E aí, pessoal, bem-vindo ao canal do Senhor Me Gusta Games! E hoje estamos começando série nova aqui no canal, que é o Dust, galera, a Elysian Tale. Então é... Dust, acho que, ó... Uma lenda de Elysian, acho que é isso. Acho que é isso, não sei. Ele tá em português aqui, galera, agradecendo ao pessoal da Tribo Gamer, que traduziram esse jogo. E a gente vai jogar ele, é um RPG, eu acho que é legal. É, essa série tá entrando de segunda a quarta. É, depois dela eu vou voltar com Bayonetta 2, tá, galera? Eu decidi fazer ela pra dar aquele tempinho ainda entre Bayonetta 1 ao Bayonetta 2. Teve o Donkey Kong Tropical Freeze aí no meio, mas vamos fazer o Dust agora. E depois do Dust a gente faz o Bayonetta 2. Prometo que assim que acabar o Dust eu vou trazer o Bayonetta 2. Então vamos dar um iniciar jogo aqui. Tá. Ele fala que tem um salvamento automático, beleza, vamos começar aqui, no normal, logicamente, dificuldade normal como sempre. Our world has fallen to fail, its great works long since complete, its storied civilizations long since fallen to dust. The greatest legends of Elysium, long since forgotten. What was once a land of promise, has fallen to the ravages of war. And it was in this, our most desperate hour, that the greatest of Elysian tales began. Okay. A lone warrior stood against an army, slashing his way through all who opposed him. The mob stood no chance, and the soldier showed no mercy. But despite his victories, his skills, his ruthlessness, the valiant soldier would perish on this day. Not to the mob, but to a single child. Caraca, velho. Olha que bonito, cara. Dust. Dust. Arise. Eu quis jogar esse jogo por causa disso aí, ó, cara. Eu achei ele muito bonito, velho. Eu gosto bastante desses jogos com esse... A talking sword. What are you? Com esse formato assim de desenho dele. Only that which you have summoned. Summoned? How? For what purpose? That I do not know. But we shall learn in time. Now rise and claim the blade of Ara. Stop! Stop right there! And who is she? Me? I'm Fidget, guardian of the sword. Guardian is fun. So, what is this sword? I am the Blade of Ara, and you, Dust, are my fated sword bearer. Stuff alone? Well, that's all great and everything, but I think it's about time I got this sword back to the clan. I can't let you just leave with this sword, Fidget. Right now, it's the only thing that knows who I am. I don't even know how I got here. Hmm. Well, then you leave me no choice. I challenge you! The winner gets the sword! I don't have time for these games, Fidget. Indeed. Time is of the essence. Fidget, you will join us. I will? Oh, well, okay then. Beleza. We travel east. Pra onde que é o leste? Leste pra cá ou pra cá? Eis a dúvida, né? Tinha um coelho ali, velho. Vai aqui. Opa, tem uma chave aqui, hein? Chave do tesouro. Ah, legal. Eu queria saber por que minha saúde não tá boa. Ei, coelho. Beleza. Esse é o tesouro. Caraca, velho. Que jogo bonito, velho. Gostei. A clareira. Thank you.
Ah tá, tem que pular daqui pra cá. Ah tá, entendi. Como que eu pego isso aqui? Peguei. Cara, tinha um baú ali, eu queria saber. What is it, Fidget? Well, my kind has what you'd call a sixth sense. And there's something just ahead. Tá, ele tá falando do tesouro, mas cadê o tesouro? Pera aí, não, muita calma. Como será que eu caio aqui, velho? Eu tinha visto um tesouro, o que é isso aqui? Nova habilidade adquirida. Ah, tá. Legal. Peguei alguma coisa aqui. Ah, o tesouro, sabia que tinha. Correction. We found a locked chest. Well, what are you waiting for? Smash it open. That would be unwise, Dust. These chests are protected by arcane locks from the last era and are well beyond my capabilities. I suppose we'll need a key then. Ainda bem que eu peguei aquela chave. É nóis. Peguei tudo que tinha que pegar? Nice, garoto. Acho que eu tô indo certo. Que susto, mano! Não faz isso comigo não, seu ziado! Pronto, tem a... É o Bambi aqui, velho. Falou, Justin. Eita porra! Calm yourself, Fidget. Dust. Focus. Remember what you've learned thus far. Eu quero pra ali. Nobody said anything about monsters. Você queria lutar comigo? Where did I learn these skins? You wield the blade of Ara, and with it. Entendi. Hello? Oh, tadinho. Is that why I summoned you? To control this power? It is unlikely, Dust, that I would awaken from my slumber for such selfish reasons. There is a village beyond these woods. Perhaps finding it will aid in restoring your memories. And then we'll be in the clear, right? Oh, tadinho. Fidget, I think things are about to get a whole lot worse. And to think. This morning started off so well. At least take these people foods. Something tells me you're gonna need them. Achei que eu tinha perdido esse item aqui. Tá, é... qual que é o inventário mesmo? Aqui. Ah, achei que eu podia comprar coisa, velho. Aí, mais monstro. Ah, isso aqui é um save game. Legal. Muito bom. Nice, garoto. É meio que um hack slash isso aqui, né? Amassar o botão, que nem ela falou. Morreu os dois?
morreu. Ok, tá todo mundo morto. Mais um morto. Desse cara. Mais um. Ah, eu não posso passar enquanto eu não matar todo mundo, né? É isso mesmo. Isso aqui mesmo. Legal, como é que eu faço isso? Hold the secondary attack to perform the dust storm, but beware. Skilled as you may be, you cannot maintain the storm for long without hurting yourself. In that case, maybe I can help. If you press the super ballistic fidget action button of power, please contain yourselves as I demonstrate. Nossa. That was very pretty. Well, maybe I'll just keep the rest of my repertoire to myself. I'm sorry, Fidget. I'm sure it'll come in handy somehow. Actually, Dust, between the three of us, this could be quite useful. The Dust Storm can manipulate Fidget's projectile into a more powerful attack. Olha que da hora, velho! A bit of energy meter. You can recharge the meter with melee combos. Yes, Dust. Between your combos and Fidget's own powers, you can achieve a higher hit chain, which will yield bonus experience after each battle. However, if you are struck by an enemy, the chain will be broken, and you will lose your bonus experience. All right. I think I understand. If this is all too much for you, you can check out the help. Tá, beleza. I'll take a look if I'm ever in trouble. Caramba, me acertaram. Saber que quem foi o filho da mãe que me acertou. Tá, chegamos mais um lugar pra salvar aqui. Vai que salva o aumento automático de pau, né? O que é esse negócio aqui? Ah, é pra salvar. Vamos aí, tá, cara? Caraca, velho, ficou muito bom. Tô gostando desse jogo aqui. Opa, tem baú aqui. Hey, you just leveled up. Is that what I did? It feels good. Great even. As it should, Dust. You've acquired a skill gem. Open the character screen through the inventory to upgrade your abilities and become even more powerful.
Tá, tem saúde, ataque, defesa, feed. Vamos no ataque. Beleza, peguei uma coisa aqui. Salto da fé. Tá, qualquer coisa vocês parem o vídeo aí e leiam. Caraca, velho, ficou forte, hein? Caraca, velho, gostei desse poderzinho dela. Vou derrubar alguma coisa aqui que eu quero. Tá, por enquanto tá bem fácil, digamos assim. Ela ainda tá enxergando o baú. Só que não, né? Silly me. I seem to have dropped all my detailed maps and navigational equipment chasing after a crazy flying sword. I'm sorry I got you mixed up in this fidget. Well, you should be. Digging your sword, getting me in trouble. You know, now that I think about it, this isn't the first time I've seen this view. I've stood here before, in this very spot. Then perhaps you recognize the village at the base of these cliffs? It's hard to make out from here. We'll need to drop down to the valley floor if we want to get any closer. Very well. Proceed as you wish, Dust. Cara, tô sentindo que tem alguma coisa aqui, ó. Não tem. Opa, tem um ponto só. Opa! Desculpa aí. Sim. Vou salvar ele aqui. Gostei. O que temos aqui? Opa! Nice! Duas chaves, muito bom! Me ajuda bastante. Eu achei que ele dava um ataque. Tá, o meu nível de baixo é o azul, será? Eu acho que deve ser o azul, né? Muito provável que seja. Nice, garoto. Matei? Tá, ela tá falando que aqui tem um baú. Opa, nice! Novo nível. Como é que eu faço? Saúde ou defesa? Acho que eu vou na defesa agora, hein?
nova habilidade. Cara, que da hora. Não tem nada ali, né? Ok. Puta, achei que ele tinha morrido, velho. Ele deve ter uma coisa, não. Beleza, achei mais uma chave do tesouro, mas não achei nenhum tesouro. Que adianta? Nada. Opa, tesourinho aqui, ó. É nóis. Droga. É, não dá pra mim não. Eu perco vida se eu fazer isso aqui? Não, não me perco vida não. Is that a tent? Whatever it is. Malvados e brilhantes. Merchant lies in wait. Do not let his appearance. I wasn't frightened. Just surprised at the savings. Tem alguma coisa que eu posso pedir ali? I've been expecting you, stranger. Who are you? Merely a friend with many wares for sale. Shall we conduct business? Cara, se tiver alguma coisa que exploda o negócio lá. Mintos. Não, eu quero alguma coisa que faz explodir lá o negócio. Gostei desse, velho. Before you leave, that would depend on the offer. If I may be so bold, you are not prepared for the journey ahead. Que assistência. Accept this blueprint as a gift. Should you find a blacksmith and the necessary materials, they I can offer you materials as well, though. I'm not entirely sure what materials this land deems of value. Okay. Once you've sold me a new material type, I will be able to restock my store with it. As for your reward, I will pay you a bonus. Ah, you'll buy the metal high. Obrigado, moto, por passar aí fazendo barulho. Yes, I will. Thank you. Watch your back, my friend. Beleza, eu comprei o negócio. Agora eu quero saber como é que eu... Como é que eu equipo nele, né? Só isso? Ah, tem uma planta. E agora, por cima ou por baixo, hein? Por cima não dá pra ir também. Olha que legal. Como é que eu pego? Olha, eu vou voltar pra lá. Dust, you must take.
Ah, velho, eu não sei como é que eu faço ali, não. Será que é isso? Bum! Ok, já entendi. Ok. Agora eu entendi. Ah, mas não precisava acertar eu, né? Beleza, save point. Bom, galera, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar um like aí embaixo. Se vocês adoraram, favorite o vídeo. E se é a primeira vez que vocês estão vendo o canal, se inscrevam nele, que assim vocês ajudam demais, demais na divulgação do vídeo e do canal. Pessoal, eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo a gente continua deste ponto e vamos ver o que vai rolar. Fico, meu abraço e um até mais. Fui, pessoal!